cachoeira, quero só ver. Ah, Ellie? com certeza. Aqui, é por aqui mesmo, já perguntei. Vamos ver. Aqui numa estrada no meio do mato, como vocês podem ver. Perdidos, a gente não sabe onde é a cachoeira. Ellie entrou numa rua aí pra poder procurar. A gente tá esperando ela voltar. Espero que eu não seja assaltada nesse lugar aqui. E eu vou atualizando o que tá acontecendo aqui. A parreira do chuchu a gente não achou, mas a parreira de chuchu a gente achou. Será que aqui entra pra cachoeira? Será que é pra cá ou é pra cá? Não, é pra cá que tem rio, menina. Agora, vamos que eu te lá, vai sabe. Gente, só piora, mas parece que a gente tá escutando barulho de água, então deve ser por aqui. Água parada. Água parada. Pô, mas tem longe. Que tá dengue. Vocês passaram repelente? Que a gente parou, tem bastante carro aqui, então eu acho que a gente tá no caminho certo. Vamos ver, né? Você tá filmando os carros já? É lógico. Gente, olha o caminho que a gente tá entrando. Nossa senhora. Parece que a gente achou o caminho. Tá feliz agora, amiga? Eu tô... Vamos entrar. Olha lá que bonito lá no celular, tirando foto, Jéssica lá embaixo. Aham. Eu vou só filmar o capote. A gente achou a cachoeira. Da minha pronto você vê. Ai, nossa, tá lindo, é. Ai. Cuidado de soltar o canal. Alegria da amiga. Oi, Rian. Adorei. Ai, meu Deus, mãe, socorro, vou cair. Socorro. Eu descia por onde? Por aqui? Sei lá, por onde você tá doida? Acho que foi por aqui, ó. Ai, que lindo! O rio continua. Dá tchau, mãe. Dá tchau. Tô tá acionado, você tá filmando? Tô. Ah, vai pro YouTube. Manda beijinho pro YouTube. Pode fazer o quê? Manda beijinho. É de quem molhou todo o vestido porque veio na cachoeira e não aguenta ver a água que ela tem que entrar. A menina não aguenta ver a água que ela tem que entrar. Enfim, olha a situação dessa criatura. Olha isso. Ela não pode tomar a água que ela tem que entrar. Não é à toa que ela ama sereia. E aí, sereia? E aí, sereia, beleza? O quê? Hã? Ah, se ela entrar aí eu vou filmar. Oi? Ai, que lindo! Gente, ela é doida. Você tá frio o quê, mãe? Tá doida? Não, que tá frio. Ai, que milagre! Não, não vou falar de como tá lotando. Tá frio. Tchau pra Ellen. Ela é doida? Ai, mãe, eu quero tirar foto lá no meio. Então vai lá logo. Ô, Gil, tiramos seu filho da quarentena, ó, Gil. Olha lá. Ó, Gil, pra onde a gente trouxe seu filho, ó. Bora.
legal. Ai, meu Deus, minha mãe tá me puxando pra subir. Ai! Jéssica, não faz isso. Vai passar. Não, legal que os momentos que eu quase caí, eu tô tudo gravando hoje, né? Já foi, ó. Melhor. Vamos lá, gente. Vamos continuar com a aventura na selva. Cadê o Vitor? Já subiu, ó. Já? Nossa! Mas que antipasseio. Não, não é antipasseio. Miga, Oi, amiga. dá tchau pro vlog. Tchau, vlog. Até o próximo, quero dizer que foi muito gostoso. Foi demais, Só adorei. faltou trazer roupa pra mim entrar debaixo d'água mesmo. Não que ela já não tenha entrado, né? Miga, da próxima vez dá até biquíni. É, amiga. Só que aqui dá muita gente, né? Dá. Então esse foi o nosso rápido Vocês vão passeio pela adorar, Cachoeira do Cachoeira Chuchu, de Figueira. que eu ainda não falei onde a gente estava indo, né? Aí vem por aqui que aqui não tem tanta terra batida. Agora é só aguardar a nossa próxima aventura. Tchau! Amiga, Depois de tantas vezes que vim, não encontrava, vinha e pá. agora você realizou um sonho. É por isso que eu tenho que ter meu Fiat Toro. Só descobrir essa natureza, meu querido, ó. Ela já desbrava sem, imagina com uma Fiat Toro, aí ela vai ser um perigo. Ah, eu não paro em casa Ela é um perigo, mesmo. na verdade, né? Aí, ó, o povo gostou do passeio? Que tá tudo receoso? Tá aprovado o passeio, mãe? Tá aprovado o passeio, Silene? Tá. Tá aprovado? Gostou? Quem diria que no meio de um milharal desse, no meio do matagal pode até ser, mas no meio do milharal ninguém imaginava olha que o era cachoeira. barulho. Olha que delícia, esse barulhinho de água. Nossa, Só tem que tirar o chinelo sinceramente, eu antes de não entrar preciso do nem carro, de hein, dinheiro, gente? só disso. Vocês podem tirar o chinelo na hora que entrar e deixar no cantinho. Ué, o chinelo você não vai ter que botar ele no carro pra levar embora? Vai ter que ponhar mais no cantinho parado. Eu falei que tinha acabado o vlog, mas não acabou não, porque tem aventura até chegar em casa. O motorista, nosso motorista, acabou de falar que tinha acabado a gasolina do carro, porque o carro morreu. Quase mata todo mundo do coração. A essa distância. Mas o carro tá andando, então acho que não acabou não, né? Eu espero. Parou pra pensar nisso? Me para pelo menos. Eu vou a pé. Se for pra acabar, acaba no lugar que dá pra chamar Uber, tá? A cara do Vitor. Gente, pra levar o Rian pro caminho da felicidade, a gente tá apresentando pra ele o mundo além do Free Fire. Se ele Né? estivesse em casa, ele tava no jogo. Ele tava até jogando agora. Free Fire. Gente, depois de uma aventura na cachoeira, a gente ainda tá vendo o pôr do sol indo embora. Só o mato deixou eu filmar, né? Mas tudo bem. Deu pra ver um pouquinho. Deixa eu falar mais de novo. Olha, gente, o chuchuzeiro. Olha o cheiro de esterco de galinha. Eu acho. É esterco de galinha. Eu acho que a hora que chegar lá na frente vai dar pra filmar melhor o pôr do sol. Olha que lindo o pôr do sol. Que lindo. Tão natural quanto a luz do dia, mas que preguiça boa me deixa aqui à toa. Hoje ninguém vai estragar meu dia, só vou gastar energia pra beijar sua boca. Fica comigo então, não me abandona não. Alguém te perguntou como é que foi seu dia? Uma palavra amiga, uma notícia boa, isso faz falta no dia a dia. A gente nunca sabe quem são essas pessoas. Eu só queria te lembrar que aquele tempo eu não podia fazer mais por nós. Eu estava errado e você não tem que me perdoar. Mas também quero te mostrar